Constituição, no seu artigo 5º, ela coloca, né, que a moradia é um direito da população. Mas, infelizmente, no Brasil, esse direito é violado, né? A gente tem um déficit habitacional gigantesco. Foi minha primeira vez entrar na ocupação. Foi falta mesmo de meio assim, para morar, né? Porque eu moro muito tempo de aluguel, eu tenho duas filhas, né? Eu nunca imaginei eu numa ocupação. Foi na pandemia, que tinha serviço, tinha duas crianças. Não foi brincadeira. Uma mãe com 9 filhos, sozinha. Eu deitava chorando, eu levantava chorando. Tinha um dia que, quando o dono da casa vinha para receber o dinheiro do aluguel, eu fazia ela chorar, baixar a cabeça, sem saber nem o que, que eu falava para ele. Mas ocupação, a gente pode dizer que são áreas públicas ou privadas que não estão sendo utilizadas para determinado fim social, seja algum equipamento público, alguma área de lazer, e que algumas famílias passam a ocupar aquele espaço buscando uma moradia. Então, as ocupações em Goiânia deram início a vários bairros. As ocupações são um local onde as famílias se organizam para poder minimamente sobreviver. Então, em Goiânia, a gente tem o Jardim Dom Fernando, tem a Vila Monticelli, temos o Jardim Nova Esperança. A área do Jardim Nova Esperança, ela era uma área abandonada. Era assim, não tinha nem cerca, não tinha arame. Era uma área onde eram jogados os animais mortos, os detritos, coisas, né, dispensáveis, eram jogados naquela área. Então, era uma área realmente abandonada. Em 79, o êxodo urbano, algum êxodo rural, algumas pessoas saindo de vários locais, encontraram aqui, que era uma fazenda aqui, um cerrado baixo, na beira do córrego Caveirinha, e montaram as barracas. E da noite para o dia, chegaram 1.000, 2.000, 3.000 pessoas. As pessoas sem moradia, dificuldade demais para pagar aluguel, e veio vindo e chegando. O que que ocorria? As famílias faziam à noite e a polícia derrubava de dia. Com cachorro, derrubava a casa, mataram crianças. Aqui morreram gente. Aí nisso chega uma freira que morava na Capuava, que é um bairro próximo ao Nova Esperança. Ela, o nome dela era Ana Maria Melini, né? Ela chegou no Nova Esperança e, como ela já tinha prática com ocupações de terra, ela já identificou assim, algumas lideranças lá dentro. Foi assim, alguns posseiros foram juntos para fazer aquela reunião. E lá nessa reunião foi discutido como que a gente pode nos organizar. A gente tem que fazer alguma coisa. Primeiro, a gente tem que parar aquele povo que está lá derrubando as casas, né? Isso a gente tem que fazer. E depois a gente vê o que, que vai fazer. Aconteceu o seguinte, eles pararam as máquinas, que as máquinas estavam destruindo mesmo. Eles foram almoçar e tiveram que parar. Aí o povo começou a jogar terra e areia, né, nas máquinas, jogou, entupiu tudo que tinha lá. Quando eles voltaram do almoço, eles não encontraram nem as máquinas funcionando e nem puderam entrar nelas, porque o povo já tinha cercado. Povão mesmo, povo com criança, homens, mulheres, todo mundo cercou e falou: agora vocês não entram mais, vocês não vão derrubar mais nenhum barracão. E começou a gritar: o povo unido jamais será vencido. Né? Foi a palavra de ordem do dia. Aí eles não tiveram outro recurso senão desistir daquela ação naquele dia. Né? Depois dessa manifestação, que nós conseguimos aquela pequena vitória, aí. Mas foi muito bom, assim, a gente conseguiu a pensar, não, se organizar, a gente vai conseguir. E não deram conta de tirar, a polícia vinha e não dava conta. Então, quando reuniram-se todos, e para ficar mais organizado, demarcaram-se toda a fazenda Caveiras, esse pedaço, e demarcaram as ruas e as quadras da enxada. Criou-se a estrutura de bairro. A primeira escola, que hoje é a Escola Municipal
É no fundo aqui da associação. Foi construída pelos moradores e os professores que eram dos moradores que começavam a dar aula. E depois cedeu para o município, até porque é institucional, e criou-se também um postinho de saúde na época com a luta dos moradores, que transformou em CAIS, que não tinha área dentro da Nova Esperança, passou para Cândido de Moraes. Então nós vimos crescer. E a angústia nossa hoje é para tentar regularizar essas duas áreas que não está nem no mapa, não está nem no mapa do bairro, mas tem moradias dignas e os moradores ali estão reivindicando a sua necessidade de continuar morando e morar com regularização. E no Parque Oeste Industrial, foi emblemático porque era um terreno de uma família tradicional da cidade, mas que não era ocupado, não tinha uma função social há décadas. Um terreno, uma região privilegiada da cidade, que é a região oeste, e várias famílias, a partir do início de 2004, passaram a ocupar aquele espaço, vislumbrando que ali pudesse ser um espaço de moradia popular. Tem uma expectativa, segundo alguns estudos, que mais de 9 mil pessoas moravam ali na ocupação do Parque Oeste Industrial quando houve a desocupação feita pela Polícia Militar. Se aquela área não cumpre uma função social, se aquela área não está sendo utilizada pelo poder público ou pela população, por que não transformar em área de moradia? O porquê defender aquela área para a família que não usava aquele espaço para nenhum fim? Mas o que acontece é que há uma mobilização por parte da imprensa, o discurso da imprensa é um discurso muito forte, em criminalizar a ocupação. E a imprensa começou a taxar a ocupação como uma ocupação criminosa, como se os moradores ali fossem baderneiros, como se ali tivesse se reunindo pessoas que são marginais, que cometem crimes pela cidade. Então a imprensa, ela passa a construir um discurso para que a população como um todo também entendesse que aquela ocupação era uma ocupação errada, equivocada, que não deveria existir. Aí os vizinhos que criticam a gente, quer jogar lixo no terreno da gente, fala que não, aí é lixo, chama nós de porco, chama nós de ladrão, fala que aqui só tem bandido. Primeira coisa que vem, a polícia vem no primeiro dia, para checar os dados da gente, né? Aí nós vai dar, cada um dá. Teve a questão da outra ocupação, a polícia chegou lá e viu que só tinha gente de fora. Eu mesmo sou do Belém do Pará, tem venezuelano, tem gente do Tocantins, tem gente da Bahia, nunca tem gente daqui de Goiânia mesmo, mas todo mundo está aqui porque precisa mesmo, não tem condição de pagar um terreno. Eu mesmo, minha avó passou sei quantos anos para pagar um terreno, na escritura até hoje paga, porque aqui em Goiânia para você ter uma casa, você morre pagando. Você morre pagando, aí nós entra, todo mundo que tá aqui tá porque precisa mesmo. Igual eu faço comida, ele acabou, nós acabou de almoçar. Aí eu dou pra vizinha, dou pro outro, a vizinha dali também me dá. Tô conversando com a moça dos direitos humanos pra tá ajudando a gente. Outras pessoas que ajudam nós com ação, né? Com cesta básica, coisa de alimento, coisa pras crianças. Igual mesmo, nós recebemos já doação de mochilas pra criança. Muitas coisas aqui. Aí eles têm que correr muito atrás, porque eles falam que tem que ter CEP, né? Aí isso que nós queremos lutar para isso, porque a gente vai no posto de saúde, nós não conseguimos consultar, por causa que aqui não tem CEP, porque por ser ocupação, não consegue matricular uma criança na escola. Eu mesmo não matriculei minhas crianças, que as minhas meninas ficou lá no setor onde eu morava. Teve uma situação de uma moça que morou nesse barracão aqui do fundo, que ela teve que desistir, porque os dois filhos dela deu pneumonia, né? Cada friagem, que é frio, de noite que venta, frio, frio, chuva. Quando a chuva vem, falta derrubar os barracos aqui, mas nós estamos aqui.
tinha olhado com outros olhos. As pessoas acham que a gente é bandido, malandro. Ah, tá lá porque quer. E não é isso. Eu sou de São Paulo, capital. Tava muito difícil lá. A gente vai para outro lugar achando que vai ser mais fácil. E veio logo a pandemia, né? Quando eu vim para cá, era lona, chuva, cobra, todo quanto é tipo de bicho, através de doações, rifas. Um fala pro outro, ah, eu tenho 50 tijolos, tem como você me doar? O outro, vou te doar um carrinho de areia. E foi indo. Nem eu acredito que eu tenho isso hoje em dia. Ou você comia, ou você comprava um saco de cimento. Sou paraense. Eu criei meus filhos foi na escova, trabalhando para patrão. Em Araguaína, Xambeuá, nesse mundão todo. E vim parar aqui. Tá o cômodozinho ali, dessas tábuas de... De umas tábuas que tem lá. Aí, com muito... Aí eu passei bem uns 2 anos aí dentro dela, só com essas tabinhas. E direto o povo vinha aqui, vinha jovem das igrejas. Vinha gente mesmo assim de reunião, vinha da cesta base, de tudo, vinha dizer para mim que eu era corajosa demais. Morar aqui sozinha, meus filhos, as outras pessoas, as pessoas sem ser da família, né? Todos me ajudou aqui e aí foi como eu dei conta de conseguir ir para frente. Mas graças a Deus também eu batalhava ainda, que eu trabalhava mesmo assim, né? E aí nunca parei. É o meu sonho essa casa. Para mim, eu sempre falo para o povo aqui, todos que vêm conversar assim comigo, eu falo que é o paraíso que Deus me deu. Esse é o orgulho altaneiro de cada fiel pioneiro que lutou e conseguiu gravar em nossa memória um pedacinho da história que cada um construiu. No meu devaneio, o meu orgulho é sem par. O sonho realizado me faz sorrir e chorar, porque vivi ativamente cada história, cada pedaço dessa história valente que hoje eu posso contar. Quando eu olho para trás, eu fico emocionada. A história do Jardim Nova Esperança parece que foi sonhada, mas sonho ela não foi. Sonho, a gente acorda e não existe nada. Aqui, os fatos foram reais, história vivida e contada. Quando eu digo pátria amada, logo me vem a lembrança, uma área despovoada, desprovida de bonança. Depois eu vejo um jardim onde o desenvolvimento avança. Esse é o meu pequeno mundo. Essa é a minha pátria amada, é o Jardim Nova Esperança. Quando eu digo pátria amada, meu país fica pequenino, mas é a mesma mãe gentil, pois foi dentro do jardim que eu aprendi a lutar assim, sob esse lindo céu de anil, buscando os reais direitos, na luta sem preconceito desse povo varonil, que com toda fé avança, plantando a nova esperança no coração do Brasil.